Diário de Belandu te responde! E aí, seus né? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Então tá bom. Está começando mais um Belandu te responde, onde eu respondo perguntas que vocês me fazem lá no Twitter. E um gato ainda está dormindo aqui no meu colírio. Então vamos lá! Sem mais demoras, hoje é sobre carnaval! Essa data maravilhosa. Só que não. Só que sim. Talvez. Quem sabe? Primeira pergunta! Belandute, defina o carnaval com uma palavra. Ai, relaxa, mas naga! Belandute, qual a música viral de carnaval que você mais odeia? Olha, eu não lembro de todas, mas a ultimamente que me irritou, que foi osso enquanto acontecia, foi a... o lepo, lepo! B, essa é a minha primeira pergunta e gostaria que você escolhesse ela. Bom, você costuma curtir o carnaval nas ruas ou fica mais em casa? Então, cara, eu era daquelas pessoas que era assim: meu Deus, o carnaval, eu vou me trancar em casa. E assim, ficava em casa o tempo todo, não saía por nada. Mas aí você vai crescendo, né? Você vai perdendo aquela raiva do mundo, do adolescente, né? E aí você vai falando assim, ah, meu, quer saber? Pô, tá todo mundo lá curtindo, vou curtir também, né? Vou ficar em casa. Ficar aí. Tem o ano inteiro pra ficar aí. Todos amigos do bloco. Não sabe ver um bloco, entendeu? Caio da Rio e é outro. Não sabe ver um bloco. Tá atrás do bloco. Vou atrás do bloco. Esse será meu primeiro ano. Vamos ver como é que o Rick vai fazer. Belandutzi! Se você fosse convidada para ser passista em uma escola de samba, você iria? Claro! Eu super sei de samba. Belandute, canta um samba aí pra nós. Vou cantando alegria, junto carrego o amor. Dia de festa, salve a floresta, hoje tem baile onde for. Hoje o dia está lindo, só olha no espeto. Esqueci a letra. Belandute, como... Ah, que é isso? Eu acordei um gatinho! Oi, gatinho! Ah, ela veio no meu colinho, olha. Belandute, como você faz para lidar com aquela barulheira e aquele som alto no carnaval? Para você que não aguenta mais os calores e os sons e os gritos e as putarias do carnaval, eu tenho um método revolucionário para você. Dia de festa, salve os gatite, hoje tem gato onde for, laiá, laiá.